Ilha. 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 Metrô. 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 Turista. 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 Agora. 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 Corrida. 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 Poder. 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 Equipamento. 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 Engenheiro. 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 Desejo. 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 Falha. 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 Ilha. Ilha. Metrô. Metrô. Turista. Turista. Agora. Agora. Corrida. Corrida. Poder. Poder. Equipamento. Equipamento. Engenheiro. Engenheiro. Desejo. Desejo. Falha. Falha. Parceiro. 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 Poluição. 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 Conto. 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 Estrondo. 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 Estrondo.
frase, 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 apoio, suporte, apoio, suporte, apoio, suporte, apoio, suporte, surpreender, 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 pressa, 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 falta, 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 nós, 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 parceiro, parceiro, poluição, poluição, conto, conto, estrondo, estrondo, frase, frase, apoio, suporte, apoio, suporte, surpreender, surpreender, pressa, pressa, falta, falta, nós, nós, membro, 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 representar, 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 aldeia, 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 droga, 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 rude, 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 nós, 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 estéril, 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 marinheiro, marinheiro, marinheiro,
Marinheiro. Hospedeiro. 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 Esperança. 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 Membro. Membro. Representar. Representar. Aldeia. Aldeia. Droga. Droga. Rude. Rude. Nós. Nós. Estéreo. Estéreo. Marinheiro. Marinheiro. Hospedeiro. Hospedeiro. Esperança. Esperança. Padronizar. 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 Placa. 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 Humor. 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 Clima. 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 Abuso. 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 Ovelha. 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 Permanecer. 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 Sangue. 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 Reescrever. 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 Até. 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 Padronizar. Padronizar. Placa. Placa. Humor. Humor.
Clima. Clima. Abuso. Abuso. Ovelha. Ovelha. Permanecer. Permanecer. Sangue. Sangue. Reescrever. Reescrever. Até. Até. Quer. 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 Passeio. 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 Arranha-céu. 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 Dificuldade. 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 Discar. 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 Reclamar. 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 Perigo. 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 Gorjeta. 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 Imaginação. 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 Vida. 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 Quer. Quer. Passeio. Passeio. Arranha-céu. Arranha-céu. Dificuldade. Dificuldade. Discar. Discar. Reclamar. Reclamar. Perigo. Perigo. Gorjeta. Gorjeta. Imaginação. Imaginação. Vida. Vida. Em direção a.
Em direção a. Em direção a. Em direção a. Concentrado. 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 Arma. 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 Selvagem. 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 Suspiro. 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 Médico. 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 Convite. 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 Maravilha. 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 Passatempo. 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 Esfarrapado. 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 Em direção a. Em direção a. Concentrado. Concentrado. Arma. Arma. Selvagem. Selvagem. Suspiro. Suspiro. Médico. Médico. Convite. Convite. Maravilha. Maravilha. Passatempo. Passatempo. Esfarrapado. Esfarrapado. Aceitar. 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 Geneticamente. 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 Campanha. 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 Trimestre. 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 Trimestre.
prejuízo, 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 sensato, sensato, sensato. Sensato. Osso. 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 Automóvel. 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 Pele. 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 Honestidade. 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 Aceitar. Aceitar. Geneticamente. Geneticamente. Campanha. Campanha. Trimestre. Trimestre. Prejuízo. Prejuízo. Sensato. Sensato. Osso. Osso. Automóvel. Automóvel. Pele. Pele. Honestidade. Honestidade. Reunir. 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 Dor. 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 Evita. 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 Preço. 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 Guia. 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 Cooperação. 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 Completo. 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 Parlamento. Parlamento. Parlamento.
Parlamento. Parece. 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 Deixei. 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 Reunir. Reunir. Dor. Dor. Evita. Evita. Preço. Preço. Guia. Guia. Cooperação. Cooperação. Completo. Completo. Parlamento. Parlamento. Parece. Parece. Deixei. Deixei. Romance. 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 Orgulho. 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 Assustador. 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 Ora. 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 Faculdade. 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 Energia. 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 O. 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 Cachorro. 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 Sorriso. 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 Explosão. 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 Romance. Romance. Orgulho. Orgulho. Assustador. Assustador.
Ora. Ora. Faculdade. Faculdade. Energia. Energia. Ou. Cachorro. Cachorro. Sorriso. Sorriso. Explosão. Explosão. Solteiro. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Aro. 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 A. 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 Roteiro. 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 Tradicional. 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 Advertir. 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 Idioma. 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 Rápido. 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 Braço. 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 Solteiro. Solteiro. Nave espacial. Nave espacial. Aro. Aro. A. A. Roteiro. Roteiro. Tradicional. Tradicional. Advertir. Advertir. Idioma. Idioma. Rápido. Rápido. Braço. Braço. Joalheria.
Joalheria. Joalheria. Joalheria. Jardim da infância. Jardim da infância. Jardim da infância. Jardim da infância. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Poesia. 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 Agência. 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 Importam. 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 Vela. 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 Marinho. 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 Acima. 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 Formiga. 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 Joalheria. Joalheria. Jardim da infância. Jardim da infância. Cópia de. Cópia de. Poesia. Poesia. Agência. Agência. Importam. Importam. Vela. Vela. Marinho. Marinho. Acima. Acima. Formiga. Formiga. Profundo. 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 Nem. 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 Aranha. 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 Necessário. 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 Necessário.
Ordenar. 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 Nomear. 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 Resgatar. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Separação. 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 C. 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 Profundo. Profundo. Nem. Nem. Aranha. Aranha. Necessário. Necessário. Ordenar. Ordenar. Nomear. Nomear. Resgatar. Resgatar. Meio ambiente. Meio ambiente. Separação. Separação. C. C. Genético. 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 D. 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 Pote. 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 Engraçado. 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 Juntos. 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 Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Folha. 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 Conchão. Conchão. Conchão.
Conchão. Despacho. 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 Ferro. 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 Genético. Genético. D. D. Pote. Pote. Engraçado. Engraçado. Juntos. Juntos. Descanse em paz. Descanse em paz. Folha. Folha. Conchão. Conchão. Despacho. Despacho. Ferro. Ferro. Aventura. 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 Assistência. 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 Pastor. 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 Relação. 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 Graduado. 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 Cheiro. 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 Sombrio. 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 Miserável. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Negativo. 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 Aventura. Aventura. Assistência. Assistência. Pastor. Pastor.
relação, relação, graduado, graduado, cheiro, cheiro, sombrio, sombrio, miserável, miserável, arma de fogo, arma de fogo, negativo, negativo, força, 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 presente, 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 mais velho, mais velho, mais velho, mais velho, frequência, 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 dobra, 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 perto, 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 oxigênio, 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 do mar, do mar, do mar, do mar, exatamente, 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 robô, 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 força, força, presente, presente, mais velho, mais velho, frequência, frequência, dobra, dobra, perto, perto, oxigênio, oxigênio, do mar, do mar, exatamente, exatamente, robô, robô, rã,
Rein. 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 Nuvem. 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 Compartilhar. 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 Véspera. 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 Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Interromper. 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 E. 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 Postar. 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 Desempenho. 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 Experimentar. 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 Rein. Rein. Nuvem. Nuvem. Compartilhar. Compartilhar. Véspera. Véspera. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Interromper. Interromper. E. E. Postar. Postar. Desempenho. Desempenho. Experimentar. Experimentar. Carimbo. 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 Continente. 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 Sobre. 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 Opinião. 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 Opinião.
criança, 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 valioso, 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 cena, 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 pequeno, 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 corrigir, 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 latido, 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 carimbo, carimbo, continente, continente, sobre, sobre, opinião, opinião, criança, criança, valioso, valioso, cena, cena, pequeno, pequeno, corrigir, corrigir, latido, latido, consciente, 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 esboço, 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 oriental, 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 do, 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 bem sucedido, bem sucedido, bem sucedido, bem sucedido, livro, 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 colocar, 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 balão, balão, balão,
balão, galão, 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 cajado, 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 consciente, consciente, esboço, esboço, oriental, oriental, do, do, bem-sucedido, bem-sucedido, livro, livro, colocar, colocar, balão, balão, galão, galão, cajado, cajado, marido, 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 precisar, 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 indicar, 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 restaurante, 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 chuveiro, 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 posição, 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 tópico, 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 transmissão, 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 pacote, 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 suavemente, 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 marido, marido, precisar, precisar, indicar, indicar,
Restaurante. Restaurante. Chuveiro. Chuveiro. Posição. Posição. Tópico. Tópico. Transmissão. Transmissão. Pacote. Pacote. Suavemente. Suavemente. Piloto. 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 Esmagar. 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 Educado. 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 Comprimido. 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 Que? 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 Todos. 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 Submarino. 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 Responder. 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 Sexo. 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 Dispositivo. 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 Piloto. Piloto. Esmagar. Esmagar. Educado. Educado. Comprimido. Comprimido. Que? Que? Todos. Todos. Submarino. Submarino. Responder. Responder. Sexo. Sexo. Dispositivo. Dispositivo. Confundir.
confundir, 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 multidão, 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 multidão. Jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, ferir, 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 ferir. Grito, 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 sério, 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 sério. Fábula, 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 a não ser que, a não ser que, a não ser que, a não ser que. Devidamente, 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 órgão, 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 órgão. Confundir, confundir, multidão, multidão, jardim zoológico, jardim zoológico, ferir, ferir. Grito, grito, sério, sério, fábula, fábula, a não ser que, a não ser que. Devidamente, devidamente, órgão, órgão, diretor, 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 diretor. Prisão, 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 reserva, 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 reserva. Definitivamente, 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 definitivamente,
Arquiteto. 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 Lobo. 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 Jarro. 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 Culpa. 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 Roda. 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 Balanço. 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 Diretor. Diretor. Prisão. Prisão. Reserva. Reserva. Definitivamente. Definitivamente. Arquiteto. Arquiteto. Lobo. Lobo. Jarro. Jarro. Culpa. Culpa. Roda. Roda. Balanço. Balanço. Desenvolvimento. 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 Golpe. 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 Intentar. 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 Explorar. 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 Enigma. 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 Linha. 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 Respirar. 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 Favor. Favor. Favor.
favor, capacete, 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 arranjo, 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 desenvolvimento, desenvolvimento, golpe, golpe, intentar, intentar, explorar, explorar, enigma, enigma, linha, linha, respirar, respirar, favor, favor, capacete, capacete, arranjo, arranjo, torta, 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 microfone, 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 você, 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 cliente, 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 qualidade, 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 faço, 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 chocar, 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 terra, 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 avançar, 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 pombo, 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 torta, torta, microfone, microfone, você, você,
cliente, cliente, qualidade, qualidade, faço, faço, chocar, chocar. Terra, terra, avançar, avançar, pombo, pombo, lixo, lixo. Lixo, lixo, recibo, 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 ano, ano. Ano, ano, dedicar, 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 relógio, relógio. Relógio, relógio, deslizar, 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 bife, bife. Bife, bife, favorito, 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 brilho, brilho. Brilho, brilho, metade, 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 lixo, lixo. Recibo, recibo, ano, ano, dedicar, dedicar, relógio, relógio. Deslizar, deslizar, bife, bife, favorito, favorito, brilho, brilho. Metade, metade, tentativa,
Tentativa. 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 Geleia. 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 Relativo. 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 Princesa. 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 Estado. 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 Atenção. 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 Calma. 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 Palácio. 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 Função. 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 Interruptor. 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 Tentativa. Tentativa. Geleia. Geleia. Relativo. Relativo. Princesa. Princesa. Estado. Estado. Atenção. Atenção. Calma. Calma. Palácio. Palácio. Função. Função. Interruptor. Interruptor. Abelha. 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 Herói. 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 Sofra. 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 Piedade. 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 Piedade.
Característica. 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 Refeição. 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 Resposta. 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 Diferente. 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 Tempestade. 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 Habilidade. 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 Abelha. Abelha. Herói. Herói. Sofra. Sofra. Piedade. Piedade. Característica. Característica. Refeição. Refeição. Resposta. Resposta. Diferente. Diferente. Tempestade. Tempestade. Habilidade. Habilidade. Doença. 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 Arremesso. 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 Trigo. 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 Círculo. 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 Topo. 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 Pé. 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 Limite. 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 Lembrar. Lembrar. Lembrar.
Lembrar. Macaco. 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 Expedição. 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 Doença. Doença. Arremesso. Arremesso. Trigo. Trigo. Círculo. Círculo. Topo. Topo. Pé. Pé. Limite. Limite. Lembrar. Lembrar. Macaco. Macaco. Expedição. Expedição. Recitar. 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 Flutuador. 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 Polegar. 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 Separado. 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 Desenhar. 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 Tudo. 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 Onça. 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 Susto. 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 Mês. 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 Mundo. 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 Recitar. Recitar. Flutuador. Flutuador. Polegar. Polegar.
Separado. Separado. Desenhar. Desenhar. Tudo. Tudo. Onça. Onça. Susto. Susto. Mês. Mês. Mundo. Mundo. Molhado. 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 Coleção. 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 Fraco. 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 Referir. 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 Amedrontar. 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 Célula. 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 Justa. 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 Curioso. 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 Arroz. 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 Cabelo. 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 Molhado. Molhado. Coleção. Coleção. Fraco. Fraco. Referir. Referir. Amedrontar. Amedrontar. Célula. Célula. Justa. Justa. Curioso. Curioso. Arroz. Arroz. Cabelo. Cabelo. Para.
Para. Para. Para. Instantâneo. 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 Afiado. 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 Amostra. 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 Monstro. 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 Superfície. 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 Mascarar. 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 Reciclar. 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 Contemplar. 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 Eleição. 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 Para. Para. Instantâneo. Instantâneo. Afiado. Afiado. Amostra. Amostra. Monstro. Monstro. Superfície. Superfície. Mascarar. Mascarar. Reciclar. Reciclar. Contemplar. Contemplar. Eleição. Eleição. Engenharia. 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 Helicóptero. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Tela. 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 Tela.
Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Fabricante. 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 Partida. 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 Libra. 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 Estabelecer. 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 Cidadão. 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 Engenharia. Engenharia. Helicóptero. Helicóptero. Um negócio. Um negócio. Tela. Tela. Ficar de pé. Ficar de pé. Fabricante. Fabricante. Partida. Partida. Libra. Libra. Estabelecer. Estabelecer. Cidadão. Cidadão. Câmara. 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 Crescimento. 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 Estalar. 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 Morte. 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 Pia. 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 Assim. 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 Traço. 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 Prova. Prova. Prova.
Prova. Silencioso. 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 Discordar. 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 Câmara. Câmara. Crescimento. Crescimento. Estalar. Estalar. Morte. Morte. Pia. Pia. Assim. Assim. Traço. Traço. Prova. Prova. Silencioso. Silencioso. Discordar. Discordar. Grama. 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 Mosca. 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 Atraente. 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 Aceita. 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 Concha. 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 Público. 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 Realmente. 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 Lista. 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 Projeto. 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 Nascimento. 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 Grama. Grama. Mosca. Mosca. Atraente. Atraente.
Aceita. Aceita. Concha. Concha. Público. Público. Realmente. Realmente. Lista. Lista. Projeto. Projeto. Nascimento. Nascimento. Planeta. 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 Futuro. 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 Também. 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 Basquetebol. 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 Em. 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 Bastante. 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 Pensar. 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 Golf. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Urgente. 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 Planeta. Planeta. Futuro. Futuro. Também. Também. Basquetebol. Basquetebol. Em. Em. Bastante. Bastante. Pensar. Pensar. Golf. Golf. Dedo do pé. Dedo do pé. Urgente. Urgente. Charme.
charme, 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 conteúdo, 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 conteúdo. Transiunte, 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 lida, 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 lida. Visita, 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 regra, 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 regra. Lixo, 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 mensagem, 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 mensagem. Vidro, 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 ao lado, ao lado, ao lado, ao lado. Charme, charme, conteúdo, conteúdo, transiunte, transiunte, lida, lida. Visita, visita, regra, regra, lixo, lixo, mensagem, mensagem. Vidro, vidro, ao lado, grávida, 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 grávida. Leão, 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 borda, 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 borda. Bastão, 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 bastão,
embrulho, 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 massa, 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 laço, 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 único, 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 condição, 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 louco, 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 grávida, grávida, peão, peão, borda, borda, bastão, bastão, embrulho, embrulho, massa, massa, laço, laço, único, único, condição, condição, louco, louco, inferior, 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 brilhante, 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 sentar, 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 interpretar mal, interpretar mal, interpretar mal, interpretar mal, nenhum, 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 salto, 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 luva, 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 sucesso, sucesso, sucesso,
Sucesso. Trancar. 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 Oficina. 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 Inferior. Inferior. Brilhante. Brilhante. Sentar. Sentar. Interpretar mal. Interpretar mal. Nenhum. Nenhum. Salto. Salto. Luva. Luva. Sucesso. Sucesso. Trancar. Trancar. Oficina. Oficina. Destruir. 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 Caverna. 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 Enterrar. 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 Trabalhos. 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 Posso. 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 Negligência. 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 Caloroso. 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 Casamento. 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 Levantar. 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 Capítulo. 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 Destruir. Destruir. Caverna. Caverna. Enterrar. Enterrar.
Trabalhos. Trabalhos. Posso. Posso. Negligência. Negligência. Caloroso. Caloroso. Casamento. Casamento. Levantar. Levantar. Capítulo. Capítulo. Alvorecer. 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 Poeta. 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 Morto. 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 Propósito. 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 Fada. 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 Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Científico. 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 Poluir. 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 Não mais. Não mais. Não mais. Não mais. Salgado. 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 Alvorecer. Alvorecer. Poeta. Poeta. Morto. Morto. Propósito. Propósito. Fada. Fada. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Científico. Científico. Poluir. Poluir. Não mais. Não mais. Salgado. Salgado. Eco.
Eco. Eco. Eco. Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Mudança. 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 Amizade. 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 Isto. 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 Cantar. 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 Gerente. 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 Plação. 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 Unir. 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 Toro. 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 Eco. Eco. Para trás. Para trás. Mudança. Mudança. Amizade. Amizade. Isto. Isto. Cantar. Cantar. Gerente. Gerente. População. População. Unir. Unir. Toro. Toro.